Bem-vindo à Câmara Silenciosa. Sombras guardam segredos. Silêncios escondem histórias, lendas reais e relatos que arrepiam. Você já sentiu o arrepio que precede o silêncio? Aquele instante em que o mundo parece prender a respiração e só então você percebe que algo vital se foi. O rio. Ele não apenas corre, ele observa. Ele guarda segredos nas profundezas, lamacentas. Segredos que o cheiro de terra molhada e medo antigo tentam te contar a cada respiração que você dá perto de suas margens. Você acha que está seguro apenas ouvindo uma história? A Amazônia não é um cartão postal. É um labirinto de esmeralda e sombras, onde a vida pulsa com a mesma intensidade com que é ceifada. E há gritos, tantos gritos, que a água densa e escura aprendeu a abafar, a engolir, a transformar em nada além de uma bolha que sobe e estoura na superfície, invisível, inaudível. Mas e se eu te dissesse que esses gritos não sumiram, que eles apenas esperam? Porque o rio da Amazônia não esquece. E hoje ele quer que você escute os gritos que engoliu. Você está pronto para sentir o frio que eles deixaram para trás? O que assombra essas águas não é um monstro de lendas antigas, embora o medo que ele inspira seja igualmente primordial. A entidade aqui é mais insidiosa, mais real. É o silêncio da ganância. Ele veste muitas peles. Às vezes, é o brilho, febril nos olhos dos homens que chegam com suas máquinas, rasgando a carne da terra em busca de um ouro que brilha menos que as vidas que apaga. Outras vezes, tem o cheiro metálico da destruição, da madeira nobre sangrando resina, enquanto tomba, levando consigo ninhos, histórias e o oxigênio que você mesmo respira. Seu hábito mais perturbador, a promessa. Sussurra futuros de prosperidade enquanto planta sementes de desolação. Esta entidade não tem um corpo físico, mas você pode senti-la na tensão do ar, na forma como os pássaros se calam quando certas embarcações se aproximam, no gosto amargo que a água do igarapé começa a ter. O objeto marcante que a simboliza é o rastro. A clareira fumegante onde antes havia vida, o rio tingido de uma cor doentia, a ausência repentina de alguém que ousou erguer a voz. A tragédia aqui é a normalização do desaparecimento. Pessoas, não números, mas pais, filhas, guardiões de saberes ancestrais, são varridas como folhas secas. Você não deveria saber dos acordos selados em salas distantes, com canetas que assinam sentenças de morte invisíveis. Não deveria saber dos olhos que se fecham por conveniência, dos ouvidos que se ensurdecem por medo ou cumplicidade. Mas agora você sabe, sente o peso disso, essa cumplicidade silenciosa que paira sobre cada árvore derrubada, cada metro de rio contaminado. Eles dizem que é o desenvolvimento, mas você agora sabe a verdade. Sente o gosto amargo dela na boca? A injustiça emocional é palpável. Imagine ver sua casa, seu sustento, sua história, serem engolidos por uma força que não tem rosto, apenas um apetite insaciável. Imagine o grito preso na garganta, o medo de ser o próximo. Este é o legado do silêncio da ganância. Um rastro de ecos mudos, de famílias fragmentadas, de uma terra que chora em silêncio. E o rio? O rio é seu cúmplice involuntário, o túmulo líquido onde esses gritos são sepultados. Mas nem mesmo ele consegue esconder tudo para sempre. A noite está anormalmente quieta, nem os grilos ousam cantar. Você se aproxima de uma pequena comunidade ribeirinha, ou o que resta dela. O fogo ainda consome algumas palhoças, e o cheiro de desespero é mais forte que o da fumaça. No centro, uma canoa virada, e ao lado uma boneca de pano, daquelas feitas à mão com o rosto chamuscado. Dizem que ali vivia uma anciã, a última contadora de histórias daquele povo. Ela falava demais sobre a terra que sangra. Ninguém a viu sair. Apenas sentiram o cheiro da fumaça e ouviram o barulho dos motores se afastando rio abaixo, deixando para trás um silêncio pesado, oleoso. Eles queriam silenciar as histórias. Mal sabiam que, ao queimá-las, apenas as espalharam nas cinzas que o vento agora carrega para dentro de você. Você encontra um acampamento abandonado às pressas,
restos de uma fogueira, algumas latas de comida e um mapa. Não um mapa comum. Este é desenhado à mão, em couro curtido, com anotações em uma língua que você não entende, mas os símbolos são claros. Áreas marcadas em vermelho como feridas abertas na paisagem. Em um ponto específico, uma mancha escura, quase preta, que se assemelha a sangue seco, borra uma anotação. Ao tocar a mancha, o frio se intensifica. Dizem que era de um jovem ativista que mapeava as invasões ilegais. Ele acreditava que a verdade no papel poderia deter as máquinas. O mapa não mente. Ele grita em silêncio a localização exata, de onde a esperança foi enterrada. E você se pergunta se ao tocá-lo não marcou a si mesmo. Você está na beira do rio ao anoitecer, a água escura como mercúrio. De repente um boto emerge, mas não há beleza em sua aparição. Sua pele está opaca, com lesões estranhas, e seu olho, normalmente brilhante, parece morto, vítreo. Ele emite um som baixo, um lamento gutural que não se assemelha a nada natural. Contam os antigos que os botos eram protetores encantados, mas a poluição dos garimpos, o mercúrio invisível, corrompeu até a magia. Este boto não veio seduzir, veio mostrar a agonia do rio. Ele te encara, e em seu olho morto você vê o reflexo da sua própria impotência. O rio não está apenas doente, está sendo envenenado, e você bebeu dessa água hoje. Você se embrenha por uma trilha que não consta em mapa algum, seguindo um chamado que não compreende. A vegetação se torna mais densa, hostil. O zumbido se transforma em sussurros indistintos, palavras que parecem se formar e se desfazer antes de serem compreendidas. São muitas vozes, sobrepostas, algumas em prantos, outras em alerta. É como se as próprias árvores tivessem absorvido os últimos pensamentos dos que ali passaram e não voltaram. Dizem que é o caminho usado pelos desaparecedores. Você para tentando decifrar uma palavra, qualquer palavra, mas os sussurros se calam e você percebe que não está mais sozinho na trilha, ou talvez nunca esteve. Você navega por um igarapé estreito e silencioso, passando por palafitas abandonadas. Em uma delas, uma janela sem vidro, escura como um buraco na alma da casa. Por um instante, você vê um rosto, ou acha que vê, pálido, com olhos enormes e vazios fixos em você. Pisca e não há mais nada, mas a sensação persiste. Os moradores locais evitam essa área. Contam que uma família inteira sumiu dali, depois de se recusar a ceder suas terras para madeireiros. Deixaram tudo para trás, como se tivessem evaporado. Menos o olhar. O olhar ficou. Eles diziam que era só uma casa abandonada. Mas algumas ausências são tão pesadas que se tornam presenças. E aquele olhar, ele não queria ajuda, ele queria testemunha. Você tropeça em uma clareira onde uma enorme draga de garimpo repousa, silenciosa e ameaçadora como um predador adormecido. Está enferrujada em alguns pontos, coberta de cipós, como se a floresta tentasse engoli-la. Mas há sinais de atividade recente, marcas de pneus, o chão ainda revolto. Ao se aproximar, você ouve um rangido metálico vindo de seu interior, como um suspiro cansado, ou um despertar. A ganância nunca dorme por muito tempo. Claro, eles diziam que estava desativada, até você sentir o chão tremer levemente sob seus pés. A fera só estava descansando, e parece que sentiu seu cheiro. Você chega a um trecho do rio, onde a água, normalmente barrenta, assume uma tonalidade avermelhada escura, quase púrpura. Não é argila. O cheiro é inconfundível, um odor acre e adocicado que revira o estômago. Sangue. Não de um animal ferido, mas de muitos. Dizem que foi ali que um grupo de pescadores que se opôs à pesca predatória industrial foi convencido a mudar de ideia. Seus barcos foram encontrados vazios, rio abaixo. A água lavou as evidências, mas não a cor, não a memória. Eles chamam de o rio que chora, mas não são lágrimas. É a hemorragia da terra, a prova líquida de que a ganância não hesita em tingir suas mãos, e as águas, de vermelho, e essa água ainda corre para o mar que banha suas praias. Em uma área desmatada, onde a lama domina a paisagem,
Você encontra um pequeno objeto semi-enterrado. Uma conta de colar, feita de semente, polida pelo uso. Ao lado, a marca de uma pequena mão impressa no barro endurecido, como uma despedida, silenciosa. Contam que ali havia uma promessa de uma escola para as crianças da comunidade, em troca do empréstimo de suas terras para a exploração. A escola nunca veio. As crianças e suas famílias sumiram. Só restou a lama e as pequenas coisas que eles não puderam levar. A terra guarda as impressões daqueles que se foram. Cada marca na lama é um grito mudo. E você se pergunta quantas promessas quebradas cabem em um rio de esquecimento. Você está em uma área que costumava ser um local de nidificação de araras. O céu deveria estar coalhado de cores e gritos, mas está vazio, mudo. No chão, algumas penas azuis e amarelas, sujas de uma substância oleosa e escura. Os agrotóxicos das plantações ilegais que avançam sobre a floresta não matam apenas insetos. Matam a cor, matam o som, matam a alma da selva. Os antigos dizem que quando as araras se calam, é porque a morte está perto demais, e elas se tornam fantasmas voando em um céu que só os condenados podem ver. Eles não apenas roubaram a terra, roubaram as cores do céu, e nesse silêncio você consegue ouvir? É o som do seu próprio mundo desvanecendo, pena por pena. Você se inclina sobre a beira de uma canoa, olhando para a água. O rio não reflete apenas o céu ou as árvores. Hoje, ele parece refletir algo de dentro de você. O medo, a raiva, a impotência. E por um instante, atrás do seu reflexo, você vê outros rostos, pálidos, submersos, olhando de volta. São os desaparecidos? Ou são partes de você que se perderam ao testemunhar tanta dor? O rio não dá respostas claras, apenas devolve uma imagem turva da verdade. O rio é um espelho da alma da floresta. E hoje ele te mostrou que você também faz parte dessa paisagem sombria. A pergunta é, você é apenas um reflexo ou o próximo a ser engolido? O rio continua seu curso, indiferente e eterno, carregando consigo os lamentos que você agora conhece, a sujeira da ganância e os fragmentos de vidas interrompidas. Mas você não é mais o mesmo. Você ouviu, você sentiu. Os gritos ainda ecoam não apenas na água lamacenta ou nas margens desoladas, mas dentro de você, no silêncio inquietante que se instala quando esta história termina. E a ganância? Ela apenas muda de rosto, busca novas matas para profanar, novas águas para tingir, novos gritos para calar. A floresta não esquece, o rio não perdoa, e a verdade mais assustadora é que a porta para esse horror nunca esteve realmente trancada, porque o monstro nunca precisou sair. Ele sempre esteve aqui entre nós, faminto. E talvez, só talvez, o próximo gole d'água que você tomar tenha o gosto amargo do grito que ele acabou de engolir. A chama se apaga. Foi só um conto ou algo te chamou da escuridão? Curta, comente e inscreva-se. Aqui o silêncio nunca é o fim.